Bom dia, minha gente. Bom dia, bom dia. 8:06 da manhã. Ainda não dormia, mas vou dormir já já. Mas não poderia deixar de deixar essa mensagem para vocês. Por tudo que está acontecendo, porque viralizou. E eu quero dizer para vocês, primeiro, que a Ivete é uma fofa. Eu amo. É uma amiga querida de anos. É uma fofa. Me honrou muito. Parou o trio na frente do camarote. E só falou da minha história de primeira cantora de trio, linda, maravilhosa. Foi lindo, lindo, lindo. E de repente, quando ia parando, eu ouvi no meu ouvido direito o pai falar: fala, fala tudo. Agora, o que, que eu posso fazer, gente? Eu sou do Matrix, sou rockstora, punkstora, popstora. Eu tenho que obedecer. E eu obedeci coisas que eu já vinha ouvindo há muito tempo. E a minha boca falou do apocalipse e do arrebatamento. Eu quero dizer para vocês o seguinte. O mundo está louco, o apocalipse tem que acontecer, não tem jeito, é a única maneira de Deus interferir no meio da terra, porque os anjos caídos já estão tudo aqui embaixo, já está virando zona. E o arrebatamento, o que é isso? Isso é maravilhoso, é para as pessoas do bem, seremos arrebatados. Dê ouvido aos apóstolos, dê ouvido ao que está escrito, procure o Senhor enquanto é possível achá-lo. Sabe, no tempo de Noé foi muito pior, ninguém quase queria ouvir, foram 100 anos, mas nós temos agora essa oportunidade. Se liga, bicho. Se liga.